Oi, Cid. Oi. Oi. Vem, eu vi, tá abrindo, aqui tá fraco, mas tá abrindo. Eu vi, o tratorzeiro na hora, né? E eu faço? Parou. Parou. O bagaçado deu uma certeza pra mim. Ô louco, só o bagaçado pra mim, não gosto. As crianças aí, ó. As crianças sapecando mesmo na bola aí, ó. Bem estudioso, estudando certinho. Ninguém fala na escola, aqui é tudo estudioso. Não vai lá, não. Na escola. Tá faltando na escola? Vem todo dia na escola? Não, não quero falar com rede bandeira. Tá bom. E os estudos, como é que tá os estudos? Quer? Os estudos, como é que tá os estudos? Não, os estudos tá. Não quer falar com rede bandeira? Não quero. O futuro do Brasil aí, ó. Estão indo na escola certinho, as crianças? Uhum. E os meninos, como é que tá isso? Como é que tá os estudos? Cara, os meninos. Os meninos, vem cá, faz favor. Oi. Como é que tá os estudos hoje? Oi. Os estudos hoje, menino? Hã? Como que tá os estudos tá hoje? Tá bom. Tá indo todo dia? Sim. Tá faltando algum dia assim? Não. Se não for na escola, o que acontece? Cadê o vídeo, né, mano? O que o pai mostrou pra você hoje? Para aqui, presta isso aqui. O que o pai mostrou pra você hoje, que se não for na escola? É, vai ficar cortando cana. E quanto que ganha por mês cortando cana? 500. Quanto? 500 reais. E o sor, como é que tá o sor? Tá quente. E a paia da cana, o que que faz? Hã? A paia da cana, o que que faz? Corta. Só um minutinho. Ô, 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 ô. Tô falando aqui. Vem cá, ô. Não acabou ainda. Esse bagulho não fede, né? Se não estudar, o que acontece? É, trabalha na roça. Puxa a carroça. Pesada, com os dois pneus murchos. Não. Como que é? Ô, oh, gente. É suave, né? Eu não sou varco. Quanto que eu tô devendo? É um chuvaso. Oi, cheiro gostoso, Marcão. Não, não é não. É o quê?